Ema no, bora jogar Fear Fare? Não dito culpado? Eu também toco pato kkkkk. Não mano, eu quis dizer que tô culpado? Ele também toco pardo kkkkk. Pura mano, já disse que tô culpado? Kkk, eu também gosto de comer caco. Então vim dizer que eu vou te comer kkkk? Care mano, me ajuda mano, que eu vire caqui mano. Agora tu despreocupado.